Bem, pessoal, a matéria de hoje é matemática e inicialmente vamos fazer as correções das atividades que foram para casa. Então, eu quero que vocês abram um livro nas páginas das atividades, que são a página 55, 56 e 57. E vamos dar início à correção. Para iniciarmos a correção, eu quero que vocês peguem o lápis e a borracha e a caneta verde. Ok? A atividade que vamos corrigir são as páginas 55, 56 e 57, onde eu mandei para casa e dei uma breve explicação de como era para responder. Então vamos lá corrigir para ver se está tudo ok. Aí espero que vocês estejam fazendo as atividades, certo, pessoal? Então, pessoal, essa é a correção da página 55, letra B. Então, só relembrando aqui o que ele pede na letra B, né? Ele pede para a gente criar um enunciado que envolva esses números, 4.185 dividido por 45. Vocês poderiam criar qualquer enunciado, qualquer situação, qual problema que envolvesse esses dois números e que fosse uma divisão, como fizemos na letra A, só que na letra A foi uma multiplicação. Então, eu criei aqui um enunciado, mas vocês poderiam criar o enunciado do jeito de vocês. Só estou trazendo um modelo para vocês, para quem não fez, quem não conseguiu se basear. Então, ele diz assim. Eu coloquei assim, na biblioteca de uma escola há 4.185 livros. O bibliotecário organizou os livros em 45 prateleiras, de modo em que todos houvesse a mesma quantidade de livros. Quantos livros há em cada prateleira? Então, é uma continha de dividir simples, onde eu vou dividir 4.185 dividido por 45. O resultado que eu obtive foi 93. Em cada prateleira há 93 livros. Então vocês colocam aí com a caneta verde se vocês encontrarem esse valor. Porque o enunciado vocês poderiam inventar do jeito que vocês quisessem. No entanto, que fosse uma divisão. Então vamos para a próxima questão, que é a sétima questão. Bem, pessoal, e no sétimo quesito ele fala o seguinte: utilizando as operações inversas, faça os cálculos necessários para preencher as lacunas de modo adequado. Eu já trouxe as respostas aqui a vocês, porque como vocês sabem, né, a gente está fazendo a correção. Essa atividade foi para casa. Espero que vocês tenham obtido essas respostas. Mas eu vou explicar cada passo. Na letra A, ele pega 14 vezes algum número é igual a 100, a 1.148. Então, eu vou pegar 1.148 e dividir por 14. Dividindo 1.148 por 14, eu obtive 82. Então, eu vou lá e faço a autocorreção. Voto 6. Se você não encontrou, faça a divisão novamente para encontrar 82. E após ter encontrado, não esqueçam de fazer a autocorreção. Na letra B, fica assim: um número dividido por 13 é igual a 36. Então, eu multiplico 13 vezes 36 e encontro 468. Então, eu tenho que multiplicar esses dois números. Se vocês encontraram esse número, 468, então está certo. E se não, só é multiplicar 13 vezes 36. Na letra C é bem simples, uma multiplicação. 92 vezes 12 igual a 1.104. Então vocês vão lá e façam a autocorreção. E na letra D, ele pega um número multiplicado a 35 vai ser igual a 4.235. Então o que vocês vão ter que fazer? Dividir 4.235 dividido por 35 e vão obter 121. Então, aqui vocês, na letra D, vocês vão fazer uma continha de divisão. E na letra E, se vocês não encontraram, né, o 125, vocês fazem uma divisão de 4.235
4.235 dividido por 35. Na letra E, tem 1.092 dividido por 13. Bem simples, aí não tem nada o que fazer, só é dividir 1.092 dividido por 13, que vai dar igual a 84. Vocês encontraram esse valor, não esqueçam de fazer a autocorreção. E na letra F, aqui tem 1.900, não, 943, desculpa, estava olhando de cima. 943, vocês vão dividir por 23 e vai obter 41 como resposta. Quem não conseguiu só é dividir 943 por 23, que vai obter 41. Ok, pessoal, após tudo corrigido, não esqueça de passar a caneta V. Vamos para a próxima. Então, na próxima questão, ele diz o seguinte: Marcos quer comprar um jogo de uniforme para o seu time. Na loja foram oferecidos três modelos de camisa e três modelos de bermudas diferentes. Veja, então foi oferecido esses três modelos aqui, né? Esses três de camisa, vou botar aqui camisa 1, 2, 3. Do mesmo jeito foi oferecido os três modelos de bermuda. Utilize o material de apoio e monte todas as combinações possíveis que Marcos pode vestir, utilizando uma camisa e uma bermuda do time. Depois responda quantas opções de combinações Marcos tem. Então, pessoal, só explicando bem rapidamente isso, um exemplo: se ele escolher essa daqui, a gente tem que ver quantas opções tem, ó. Se ele escolher essa bermuda, ele tem uma opção de camisa, outra e outra. Então, ele vai ter três. Se ele escolher essa segunda, vou colocar de outra cor para ficar fácil o entendimento. Vamos dizer que ele escolhe essa segunda bermuda. Ele ainda continua tendo três opções de camisa. Uma, aí no caso, quatro, cinco, seis. E se ele escolher essa daqui, vou botar uma amarela. Ele tem também três opções de camisa. Uma, sete, 8, 9. Então, Marcos tem 9 opções de combinações diferentes. Porque, do mesmo modo, se ele escolhesse as camisas, ele tinha 3 opções de bermuda. Entendeu? Então, acho que deu para entender desse jeito. Ficou bem claro para vocês. E espero que vocês tenham utilizado o material de apoio. Então, ali na resposta vocês botem: Marcos tem 9 opções de combinações. De combinação, e não esqueçam de colocar a autocorreção. Então, na nona questão diz o seguinte: Marta deseja comprar um fogão e um micro-ondas. Pelo fogão, ela pagará 12 prestações de R$ 121. E pelo micro-ondas, 12 prestações de R$ 57. Qual é o valor total da prestação que Marta pagará pela compra dos dois produtos? Então, o que eu tenho que fazer? Ela quer saber o valor das prestações. Ó, prestações. Deixa eu pegar uma canetinha aqui para grifar. Prestações. Ela não quer saber o valor total. Então, ela vai pagar 12 prestações de 121. Então, eu coloquei aqui, ó, 121. E 12 prestações de 57. Mais 127. Então, só eu somar 121 mais 57, que é igual a 178. Então, o valor da prestação é de R$ 178. E qual é o preço total do fogão? Vejam só. O fogão, ela pagará 12 prestações de 121. Então, é 12 vezes 121, que é igual a 1.452. Isso é o preço total do fogão. Tá aqui, ó. O preço total do fogão é R$ 1.452. Então, vocês vão lá
Só que não para aí, né? Ele ainda pergunta na letra C, qual é o preço total do micro-ondas? Então a gente pega 12, que a prestação era 12 vezes 57. Então 12 vezes 57, que vai ser igual a 684. Então o preço do micro-ondas é 684. Vocês vão lá e autocorreção. Então, na letra D ele pergunta o seguinte. Qual é o produto mais caro e quanto a mais ele custa? Então, só para a gente descobrir qual é o produto mais caro, o produto mais caro é o fogão, né? O fogão é o produto mais caro. E quanto a mais ele custa? Só eu pegar o valor do fogão menos o valor do micro-ondas, que é acabamos de encontrar. O fogão, o valor do fogão foi 1.452 e o do micro-ondas 684. Fazer uma continha de menos simples e encontro 768. Ele custa 768 a mais que o micro-ondas. Se vocês encontraram essa resposta, vocês fazem autocorreção e se não encontraram, eu deixei montadas as continhas, espero que vocês façam aí. Mas não terminou ainda, temos que corrigir agora a página 10. Dona Maria é decoradora e trabalha com flores. Para uma grande festa, ela arrumou 120 arranjos de flores, contendo 14 flores cada um. Quantas flores Dona Maria utilizou para fazer esses arranjos? Então, se tinha, ela arrumou 120 arranjos. Em cada arranjo tinha 14 flores, então é uma conta de multiplicação. 120 vezes 14, que é igual a 1.680. Então, Dona Maria utilizou 1.680 flores para no, nessa grande festa. Então, pessoal, a 11ª ele diz o seguinte: Marina está comprando uma impressora no valor de R$ 726. Esse valor pode ser pago em até 6 prestações. Então, ele para facilitar o pagamento das prestações, Marina quer que o valor de cada prestação seja um número natural. Para atender a essa condição, então, só relembrando que é um número natural, né? Um número natural. Os números naturais são aqueles 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São os números inteiros e positivos, não são números negativos, que se agrupam no conjunto chamado de M, né, dos naturais, compostos de números ilimitados. Entenderam, pessoal? É os números que a gente sempre está acostumado a trabalhar. Então, continuando, para atender essa condição, Marina pode parcelar a impressora em quantas vezes? Mostre todas as opções. Veja só, ela pode parcelar até em 6 vezes, mas ela quer que os números eles sejam naturais da divisão, que não sobre nada, não tem nenhum resto, entendeu? Então, vamos lá. Então, parcelando em 2 vezes. 726 dividido por 2 vai ser igual a 363. Então, é uma divisão exata. Então, aqui não tem resto, né? Então, dá um número natural. 363. Então, vamos dividir por 3, 3 prestações para ver quanto fica. 726 dividido por 3 vai ser igual a 242. Com resto zero, divisão exata. Então aqui também dá uma divisão exata. Vamos dividir por 4. 726 dividido por 4 dá 181 com resto 2. Então é uma divisão não exata. Então ela não quer dividir por 4. Dividir em 4 vezes, porque a divisão dá não exata. Dividindo por 5, vamos ver. 726 dividido por 5 dá 145 com resto 1. Então dá uma divisão não exata. Então ela não vai dividir em 5 prestações. Vamos ver com 6.
726 dividido por 6 dá 121, com resto zero, divisão exata. Então, ela só tem três opções se ela for dividir. Para atender essa condição, Marina pode parcelar a impressora em duas ou três ou seis vezes. Então, ela só tem essas três opções que eu vou circular aqui para vocês. Essa, porque a divisão dá exata. Essa também, porque a divisão dá exata. E essa também, porque a divisão dá exata. Ok? Vamos para a próxima. Bem, pessoal, então, na 12ª, diz o seguinte: uma fábrica, não foi para casa essa questão eu vou responder aqui com vocês. Espero que prestem bastante atenção. Uma fábrica produz copos e travessas de vidro. Os copos são embalados em caixas, com 6 unidades cada, e as travessas em caixa, com 3 unidades cada. Sabendo que a produção mensal dessa fábrica é de 19.482 copos e 8.685 travessas, responda. Então, na letra A, ele pergunta: quantas caixas de copo essa fábrica produz por mês? Na letra B, quantas caixas de travessa essa fábrica produz por mês? Então, ele, na letra A, ele quer saber a quantidade de copos que ela produz por mês, e na letra B, a quantidade de travessas. Quantas caixas de mercadoria essa fábrica produz por mês? Então, é uma continha demais aí, somando as duas mercadorias. A fábrica possui um caminhão para transportar as mercadorias até as lojas. No caminhão cabem no máximo 100 caixas por vez. Sabendo disso, quantas viagens no mínimo o caminhão precisa fazer no mês para transportar toda a mercadoria produzida? E ele pede os cálculos. Nessa atividade, eu vou dar um tempinho para vocês também pensarem aí, e eu vou fazendo ela, e eu no próximo slide. Ele vai ser um vídeo meu mostrando como responder essas questões, beleza? Então, quando você estiver assistindo o vídeo do próximo slide, vocês vão pegando o livro e fazendo essas questões, certo? Ele diz o seguinte: quantas caixas de copo essa fábrica produz por mês? Então, ele disse que a produção total de copos são essas, 19.482. E ele quer saber quantas caixas. Em cada caixa não vem 6 copos, então faço uma divisão aqui, 19.482 dividido por 6. Um não dá para dividir para 6, eu pego 19. 19 dividido para 6, 3. 3 vezes 6, 18. Para 19, 1. 1 não dá para dividir para 6, baixo 4. 14 dividido para 6, 2. 2 vezes 6, 12. Para 14, 2. 2 não dá para dividir para 6, eu baixo 8. 28 dividido para 6, 4. 4 vezes 6, 24. Para 28, 4. Baixo 2. Fica agora 42 dividido para 6. 42 dividido para 6, 7. 7 vezes 6, 42. Para 42, nada. Essa fábrica produz
3.247 caixas de copo. Por mês. Então essa fábrica produz 3.247 caixas de copo por mês, ok? Isso foi a letra A na 12ª questão. Agora vamos fazer a letra B. A letra B, 12ª. Letra B. 12ª. Também não tá fora. Isso. Então ele diz o seguinte: quantas caixas de travessa essa fábrica produz por mês? Se ela produz por mês 8.685 travessas. E cada caixa vem três travessas, só eu dividir por 3. 8 dividido por 3, 2. 2 vezes 6, 2 vezes 3, 6. Para 8, 2. 2 não dá para dividir para 3, então eu baixo 6. 26 dividido por 3, 8. 8 vezes 3, 24 para 26, 2. E agora eu baixo o 8. 28 dividido por 3, 9. 9 vezes 3, 27 para 28, 1. Baixo 5. 15 dividido por 3, 5. 5 vezes 3, 15. Para 15, nada. Então, essa fábrica produz 2.895 caixas de travessas por mês. De travessas. E ainda tem a letra C, né, pessoal? A letra C, ele diz o seguinte: quantas caixas de mercadoria essa fábrica produz por mês? Então, a gente vai somar as mercadorias, letra C. Vai ser 3.000, mercadoria de copo, né? 3.247 mais. Lembrando sempre, unidade abaixo de unidade. 2.895. Uma continha de mais, super simples. 7 mais 5, 12. Boto 2, sobe 1. 5 mais 9, 14. Boto 4, sobe 1. 3 mais 8, 11. Boto 1, sobe 1. 4 mais 2, 6. Então, essa fábrica produz 6.142 de mercadoria, caixas de mercadoria por mês. Vou escrever aqui.
de mercadoria por mês. Então ele fala na letra dele, pede. Sabendo disso, quantas viagens no mínimo o caminhão precisa fazer no mês para transportar toda a mercadoria produzida? Sabendo que o caminhão só pode carregar 100 caixas e por mês ele produz 6.142. Então a gente tem que dividir esse valor por 100. 6 não dá, 61 não dá, 614 dividido por 100, 6. 6 vezes 100, 600. Para 614, 14. Baixo 2, porque 14 não dá para dividir por 100. 142 dividido por 100, 1. 1 vezes 100, 100. Para 42, 42. Então, ele vai precisar dar 61 viagens e resta 42 caixas. Então ele vai dar 61 viagens e vai ficar faltando 42 caixas para ele buscar. Então, pessoal, eu trago aí algumas explicações. Se não ficou tão claro, eu trago elas. Tirei uma foto e coloquei ela aí, a 12ª letra A, a letra B, a letra C e a letra D. Espero que vocês consigam ver e consigam fazer aí na casa de vocês. Então, aí, a agenda que vai para casa hoje é a página 59. Espero que vocês façam. É só um desafio bem simples. E espero que vocês tenham gostado desse novo método de responder através de um vídeo e colocar num slide. Um abraço e até mais.